é o G4, o som da pegação, papai. É o G4 do beat. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender e encarar numa boa. Mas como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços e pra machucar ainda brincou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Mas como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Saí, diz isso aqui comigo, tudo dela, e eu não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Esse é o G4, o som da pegação, papai. É o G4 do beat. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender e encarar numa boa. Mas como se o meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços e pra machucar ainda brincou comigo. Me disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Mas como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Saí, diz isso aqui comigo, tudo dela, e eu não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela